Ai, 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 ai. A justiça de Deus, ó, vai bater na porta da casa de um homem que te fez muito mal. Esse homem foi avisado. Falaram para ele: não faça isso não. Isso dá processo, dá cadeia, contra a lei. E esse homem simplesmente ignorou todos os níveis e todos os tipos de avisos que foram dados a ele. E eu vejo a justiça de Deus batendo na porta da casa de um homem. E um homem será conduzido até a delegacia. Manda dizer o Senhor que até o celular daquele homem será apreendido para averiguação. Um homem vai tentar se explicar e vai se enrolar. Manda dizer o Senhor, a justiça do Senhor será feita. Tem alguém que vai dizer: a justiça do Senhor foi feita. Olha, Deus vai parar uma perseguição, uma loucura e um mal que estão te fazendo escondido. Alguém não quis parar? Deus vai parar alguém.